Bom, tudo bem? Bom, eu estou aqui hoje para falar da Net Mágicas. Bom, não posso deixar de falar da Net Mágicas, principalmente agora que está fazendo aí 20 anos, né? É uma empresa incrível, tudo que eu preciso referente à mágica, equipamentos, né? E até mesmo um bate-papo muito intenso de dúvidas que às vezes eu preciso com o Sage. E Net Mágicas, parabéns, parabéns por seus 20 anos. Continue assim, e eu só posso dizer que é a maior e melhor empresa aí de venda de equipamentos mágicos hoje, no Brasil. É um sucesso incrível e que com certeza vão existir ainda mais os próximos 20, 40, 60 anos, tá bom? É isso aí, Sage, Net Mágicas, sucesso para vocês e parabéns por esses 20 anos. E sempre recomendadíssimo. É isso aí.